eu tô aqui na Bonemini e eu vou fazer um vlog passando em algumas lojas de roupas que eu tenho parceria. E quando eu for passando nessas lojas, eu vou mostrando a loja pra vocês. Eu vou mostrar alguns looks dessa loja pra vocês terem uma ideia de onde são os meus looks. Então vamos começar. Entrando na loja, já tem uma arara linda, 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 linda. E a loja, gente, é toda colorida e também com várias coisas neon. Vou mostrar, virar a câmera pra mostrar melhor pra vocês pra ali dentro. Que é muito linda mesmo. E os looks, lógico, na parte neon, tem que ter neon, né? Pra cá também. Espelhinho, eu gravando ali no espelho. Vários looks. E, gente, vocês estão percebendo que tá tudo no tema de carnaval? Muito lindo mesmo. Esses looks mais diferentes, com a saia transparente por cima. Looks holográficos, que eu peço pra vocês que eu amo. Com brilho, muito look bonito. Olha aqui, essa parte só tem coisa neon. Blusinha neon com preto e branco. Essas outras partes pra colocar por cima, que dá super um destaque. Você coloca uma roupa preta e branca, dá super um destaque, olha. Aqui tem um cenáriozinho pra você tirar foto. Muito bonitinho. Aqui é onde fica as roupas também, dobradinhas. Mais manequim. E esses manequins também estão personalizados, com máscaras e flores de carnaval. E aqui também tem mais roupas. Gente, tô apaixonada por esse short. Muito lindas. E olha essa calça que eu acabei de ver. Ela é maravilhosa. Muito linda. A cor dela, tipo, dá super pra colocar com uma blusinha laranja, porque como aqui essa parte é mais laranja. Essa calça eu tenho. Olha, tá com body, dá super uma destaque legal. Olha essa combinação que bonita. Muito top. Aqui tem mais roupas. E, gente, olha que bonitinhos. Eles organizam por cores também. Aqui tem só um modelo do amarelo. Aqui também. Aqui tem preto e branco. Aqui só branco. Laranja. E aqui tem essas aqui, tipo, esse macacãozinho lindo. Eu amo macacãozinho assim. E também amo amarelo. A loja é toda decorada, é maravilhosa. Então agora eu vou experimentar alguns looks pra poder mostrar pra vocês. Apaixonada. E eu acho que quando você coloca uma roupa inteira de uma cor e você joga outra cor totalmente diferente por cima, uma cor que deu um destaque nessa roupa, fica super legal. Então vocês perceberam que eu tô toda de preto, com a mesma estampa, e eu joguei isso daqui por cima, gente, que deu um tchan na roupa, porque ele é neon, então totalmente diferente do preto, e gostei muito. Então esse é o meu primeiro look. Vamos pro segundo look. Segundo lookinho, eu tô com esse daqui, com essa blusinha mais básica, preta, um short militar, porque agora tá super na moda, né, gente, short militar, e também uma pochete, que é o que deu destaque, que eu achei que, tipo, sério, ficou muito legal o look, eu também amarrei o cabelo pra ficar um pouco diferente, eu amei o look, ficou perfeito, porque deu destaque no short e na pochete, né, na blusa mais básica e o resto dando destaque. Achei que ele ficou super lindo também, que ficou super na moda, né, atual, porque ele ficou, olha, esse conjuntinho aqui, e essa meio que joguei uma blusinha por cima furadinha, que tá super na moda hoje em dia. E o legal é que esse look, também vários outros, você pode usar de várias maneiras, pode compor três looks em um só, que nem com essa dá pra colocar, que nem tá aqui, olha, vou virar a câmera pra vocês verem, que nem tá aqui, ela tá com a mesma coisa que eu, com a mesma blusinha e com o mesmo short, com a saia e com a blusa, dá pra você amarrar a blusa na cintura, então achei que ficou muito legal isso. Estou aqui na segunda loja, também muito parceira minha, que é a Código Girl, gente.
Aqui tem umas coisas maravilhosas, uns corta-ventos que vocês não têm noção. Eu vou mostrar a loja um pouco pra vocês também, porque a loja é bem colorida, com várias cores bem chamativas, então eu vou mostrar tudo pra vocês. A loja, olha isso, gente, como ela é linda! Muito linda, grandona também. Aqui que eu falei pra vocês, tem várias decorações aqui, ó. Olha que bonitinho, tem até esse milkshake maravilhoso. Tem umas blusinhas muito, que estão muito na moda, né? Essas daqui, essas. Tem até corta-vento mais cropped, assim, que tá todo mundo usando, combinando com short. Tem várias coisas também. Aqui pra você poder colocar nessas roupas. Mais roupinhas aqui. Mas tem duas partes, né, gente? Tem essa parte daqui, ó. E tem essa outra parte aqui, que aqui é pra mais menorzinha. Que nem tem até a coleção da minha amiga Alice Monteiro. Tem aqui, olha. Muito linda. Perfeita. Lindona. Peraí, amiga, que eu tenho que terminar o vídeo. Mas enfim, ó. Aqui é mais criancinha. E mesmo assim tem as coisas estilosas que a gente usa, né? Então agora partiu primeiro look. Meu primeiro lookinho, lógico que não podia faltar o cortamento daqui. Porque eu, quando entrei, gente, morara só de corta-vento. E eu fiquei completamente apaixonada. Então, eu acho que não podia faltar. Eu coloquei uma blusinha básica. O croppedzinho que ficou meio com uma blusinha meio básica. Essa calça que combinou com os detalhes do corta-vento. E dá pra você usar de várias maneiras. Tipo, deixar ele caidinho, colocar a touca, fechar, amarrar ele na cintura, colocar aqui em cima. Tem de várias jeitos. Pode usar a criatividade. Então, ficou muito lindo. Agora é a parte do segundo look. O segundo look é um conjuntinho super lindo e também super estiloso, que é os corta-vento, que é um cropped, e é isso, gente. Tem um bolsinho bem no centro, assim, bem na frente. Então eu achei ele muito estiloso e também muito diferente dos outros looks. E é um conjuntinho que eu vou falar pra vocês, olha, com esse short. E ficou muito lindo. Eu gostei muito. Então, o segundo look também está aprovadíssimo, então vamos pro terceiro. O terceiro lookinho, eu também amei muito ele. Ele é um lookinho mais simples, um lookinho de sair pra lugares tipo shopping, assim, ir pra um mercado. Mas mesmo assim você vai continuar linda. Eu amei esse look porque aqui na Casa de Girl não tem só look de sair, que nem looks chiques pra ir pra um lugar mais chique. Mas tem look pra você ir em um lugar mais básico e continuar linda de qualquer jeito. Na verdade você é linda de qualquer jeito, né? Mas ficar ainda mais. Esse lookinho, essa blusinha básica neon, também a gente gosta de aparecer, né? Então não podia faltar neon. E um short jeans, muito lindo mesmo. Eu tô amando as coisas aqui da Cardio Girl e tem muita coisa muito linda, principalmente os corta-ventos, que eu sou completamente apaixonada. Pra quem me conhece sabe que eu amo corta-vento e amo moletom, e tenho os dois aqui de várias estampas. Então tô apaixonada, tô pirando aqui na loja. Estou aqui na terceira loja, que é a loja Vilotim. Aqui tem bastante coisa, assim. Tem coisa até pro carnaval, gente. Eu vou virar a câmera pra mostrar um pouco da loja pra vocês. Começando aqui tem só coisa preta. Olha, blusinha. Só tem coisa preta. Aqui também tem alguns acessórios, olha. Biquíni, pochete.
mais acessório, que também mais praia, né? Ó, biquíni na bolsinha de praia. Olha que bonitinho. Aí entrando aqui, tá em pochetes, tem sofazinho, tem até wi-fi, tem bala, água. Aqui. Tem, gente, tem até make carnaval, olha isso. É um kitzinho onde vem os trajezinhos. Vem as tintas neons, né? Tinta neon, na verdade, acho que é pozinho neon e glitter. Pra cá também tem vários looks. Aqui tem vestidos mais festas. Olha, calça pra cá também. Gente, tem um biquíni que eu tô apaixonada por esse biquíni. Vou mostrar. Ele é muito diferente. Olha esse biquíni. Muito diferente. Ele é todo com brilho, ó. Aqui no manequim. Esse manequim que tá usando esse biquíni, só que de cor diferente. Aí agora eu vou experimentar três looks pra mostrar pra vocês. Esse vestidinho aqui, um vestido mais festa, todo brilhante, combinou até com os meus acessórios e com o meu tênis. Eu achei ele muito lindo porque ele tem esse detalhe aqui do lado, esse corte, olha, dos dois lados. Então, esse foi o primeiro look. Então, agora vamos pro segundo. Aqui, que é um biquíni, na verdade. Coloquei a parte de cima e a parte de baixo. E eu coloquei essa sainha por cima, olha. Que ela é meio abertinha. E, gente, tá lindo, né? Sem contar essa tiara, que já tá um look pro carnaval. O carnaval tá chegando, então já tá um look aí pro carnaval. Eu amei muito esse look. Tô apaixonada, não quero nem tirar do corpo. Mas agora, vamos pro terceiro look. Ele também, eu achei ele muito legal pra você ir pra festinha e você não quer ir de vestido. Então, combina super cheio de glitter, olha, com essa pochete maravilhosamente cheia de glitter. Um shortinho preto básico, né, gente? Mas que combina com tudo. Shortinho preto combina com tudo, com blusinha com glitter, sem glitter, com tudo. Então, achei que o look combinou super. Mas então, foi esse o vídeo. Espero que você tenha gostado das dicas de looks. Também dos lugares onde você achar looks bem diferentes. Deixe seu like e inscreva no canal aqui embaixo. Tchau, tchau!